eu sou o Breno Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui na nossa série de Minecraft. Trouxe o segundo episódio aqui na semana, um episódio bônus aqui para vocês, porque nesse episódio eu vou fazer uma coisa espetacular. Uma coisa que eu vi, na verdade, um de vocês aí me dando ideia lá no Instagram e eu realmente parei e pensei: realmente tá fazendo falta no meu mapa, viu? Tá precisando de alguma decoração mais bonita, sabe? Alguma coisa marcante. E isso é o que eu vou fazer hoje, que vai ser simplesmente uma estátua minha. Só que é o seguinte, eu não sou nenhum artista, e muito menos sei fazer arte no Minecraft. Então eu vou tentar fazer o que eu puder, entendeu? Vou tentar fazer do melhor jeito possível, mas eu não tenho todos os blocos que existem no Minecraft, então não tem como eu fazer também da melhor forma possível. Mas vamos tentar fazer essa estátua aqui. Estamos aqui no meu mundo. Ah, inclusive, eu tenho que mostrar pra vocês nossa atualização na minha mob trap. Ó, vocês perceberam que eu espalhei tocha aqui em todos esses lugares, né? Coloquei tocha até ali em cima, coloquei tocha ali em cima também que tava faltando, tocha em cima da minha casa, porque eu não quero que nasça bicho em lugar nenhum que não seja na nossa mob trap. Aqui, pra vocês terem uma ideia, eu coloquei alguns pistões, né? Eu minerei pra caramba, gente. Vocês não têm noção o tanto que eu minerei, entendeu? Pra eu conseguir fazer isso tudo, conseguir fazer sem morrer, o que é uma conquista, entendeu? Porque é muito difícil eu fazer uma construção desse tamanho sem morrer, inclusive eu não posso cair aqui, mas deixa eu mostrar pra vocês. Isso aqui é um sistema que não é muito inteligente, mas é o sistema mais fácil pra minha cabeça, entendeu? Porque eu não sou um jogador profissional de Minecraft, então pra mim isso aqui era mais fácil de fazer, ó. Subi duas escadinhas de... como é que chama esse negocinho aqui? Esse pó vermelho? Ai, meu Deus! Redstone. Subi, né, essas escadinhas de redstone, e elas estão segurando pistões lá em cima, que eu tive que fazer também com água. Exatamente, eu tive que encher esse balde de água aqui, ó, e subir muitas e muitas vezes com água. Inclusive, uma dessas vezes eu caí, mas não cheguei a morrer. Então, eu tenho que contar também as coisas que acontecem, entendeu? Inclusive, aqui tá faltando tocha. Daqui a pouco começa a nascer mob aqui também, nesses espaçozinhos de sombra. Porque eu percebi que esse espaço de sombra nasce mob demais, galera. Uma sombrazinha que der já tá nascendo mob, entendeu? Olha só que legal que isso faz, ó. Quando eu aperto, olha só, olha só. Aí, ó, caiu, tá vendo? Caiu, olha só pra você ver. Ai, só dois, né? Por enquanto caiu só esses dois aqui, mas é basicamente pra isso que vai servir, entendeu? Pra eu conseguir matar e vir meus... Por que que o XP não tá conseguindo passar por esse... Meu Deus, será que o XP não consegue passar por isso, galera? Aí eu tenho um problema. E será que se eu tiver esse buraco eles conseguem passar? Eu não sei, eu esqueci que se esse negócio aceso faz os mobs caírem ou se não faz. Eu acho que isso aqui desligado ativa o sistema de redstone lá, o que faz eles nascerem. Isso. Isso faz eles nascerem, aí eu posso sair um pouquinho, dar uma afastada. Eu percebi isso, galera, porque eu fiz alguns testes, né? Aí eu afasto, deixo eles nascerem lá, aí eu já posso voltar, que provavelmente já nasceu, porque não tem lugar nenhum pra nascer mais, então eles concentram todos lá. E aí quando eu aperto novamente, olha só, a mágica, não é? Não? Não tem mágica? É, galera, eu tenho que pensar direito como é que funciona esse negócio aqui, porque, ó, tá ativo, beleza. Aí aqui sobe, tal, tal, sobe, sobe, ai! É, não é possível que na construção eu não cheguei a morrer, mas quando eu vou mostrar pra vocês eu vou morrer. Não é possível isso. Ah, é porque em vez de apertar shift eu apertei control, galera. Tá desligado. Se tá desligado, a água tá correndo. É, agora eu entendi. Então eu tenho que ligar lá, desligar lá na verdade, que aí desligado agora tá nascendo mob. Tá nascendo mob, nascendo mob, nascendo mob, nascendo mob. Quando eu ligar, eles caem. Não vai cair agora porque não deu tempo de nascer mob suficiente, né? Mas é basicamente isso, galera. É assim que funciona a minha mob trap. Ela vai funcionar. Se eu tiver feito alguma coisa errada, vocês me deem dicas aí também nos comentários, beleza? E me deem dicas também lá no meu Instagram, fechou? Porque lá é que eu gosto de ver vocês, conversar com vocês, pegar ideias de vocês. Então, assim, eu preciso muito da ajuda de vocês lá também. Tá, vamos começar aqui. Primeira coisa, uma coisa que vocês me ajudaram a pensar pra eu tirar essas folhas que estão ali e elas não param de existir, né? Porque provavelmente deve ter um tronco ali segurando.
Eu tenho que usar simplesmente isqueiro. Eu tenho que usar isqueiro, então vamos usar isqueiro. Aí a gente bota fogo na árvore ali, ó, e a gente limpa a situação. Vem cá, árvorezinha, pá, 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 pá. Agora eu quero ver sobrar, ah lá, a madeirinha que ficou ali. Agora eu quero ver se sobrar alguma coisa. Eita, quase eu coloquei fogo em mim mesmo. Calma, Brenner, vai com calma, tá? Não precisa morrer também pra fazer isso, não. Gente, não façam isso, tá? Isso é extremamente errado na vida real. No Minecraft não tem problema, porque você planta, joga um ossinho e na hora já nasce outra árvore. Mas na vida real não é fácil assim não, tá? Então não façam isso nunca. Olha que isso, velho. Olha só, limpando a área pra gente, olha. Tá, esse fogo aqui eu posso apagar porque eu tenho medo dele proliferar e pegar na minha casa. Se pegar na minha casa, ela vai embora na hora. Eu vou montar a nossa estátua bem aqui. Eu quero ela bem na entrada, quando chega ali da ponte, ó. Eu já quero ter uma estátua minha aqui, ó. Pra todo mundo chegar já saber que é minha casa. Entendeu? Pra fazer essa estátua, eu vou usar bastante pedra. Vamos deixar aqui algumas coisas que eu não vou utilizar, como essas pedras aqui, esse minério de ferro que eu deixei de coisar, essa laje de pedregulho que sobrou aqui no meu inventário também. Vamos deixar aqui também esse balde, guardar algumas coisas, né, galera? Enfim. Vamos pegar aqui agora as pedras, todas as pedras que eu tiver eu vou utilizar, entendeu? É, não tem muita não. Eu só tenho um pack, eu só tenho dois packs e sete? Sério isso? Que eu só tenho isso de pedra? Eu tenho algum tipo de lã aqui pra fazer alguma outra coisa? Eu vou usar algumas areias também, que tem uma cor diferente, pode ser que elas sejam úteis pra alguma coisa, né? É, sei lá, posso usar esse bloco de ossos também. Enfim, vamos lá, vamos usar esse aqui. Deixa eu usar esse aqui também, esse granito aqui, qualquer coisa. Se precisar, eu tenho ele também, uma lajezinha meio avermelhada. Eu não faço ideia como que eu vou fazer esse monumento, entendeu? Essa estátua. E eu não sei se eu vou fazer minha não, porque até porque eu nem tenho skin nesse Minecraft. Então, eu só quero fazer uma estátua de alguma coisa, de algum bicho, de algum... Eu quero fazer uma estátua pra decorar esse lugar, entendeu? Vamos colocar aqui todas essas coisas aqui assim, ó. Pra gente utilizar elas. E agora vamos começar a fazer nossa estátua. Deixa eu pensar o que que eu posso fazer. Eu posso fazer um cachorro. Vamos tentar fazer um cachorrinho? Ó, cachorrinho. Eita! Vocês viram isso, galera? Que coisa bizarra! Meu mouse bugou todo, velho. Que isso? O que tá acontecendo com você, mouse? Tô entendendo, né? A pilha que tá acabando e você tá começando a me avisar? Tá, vamos fazer aqui a espinha, né? Do nosso cãozinho. Aqui... Eu vou tentar fazer com que ele venha até aqui e aqui comece o rostinho dele, tá? Aqui eu já quero que seja a cabecinha dele, desta forma, dois, três, assim, tá, tá, tá. Eu não faço a menor ideia se isso aqui vai ficar bom, viu, galera? Sinceramente. Tomara que fique, né? Tomara que não fique ruim. Vamos completar aqui, ó, desse jeito. Eu quero fazer ele meio que sentado, tá, galera? Sentadinho, bonitinho. Agora a gente fecha aqui. Ele vai ser com corpo de pedra mesmo, tá, galera? Porque é o material mais abundante que eu tenho aqui por enquanto. Eu acho que vai ficar legal. Eu acho que, assim, dá pra aproveitar bastante do cachorrinho aqui. Beleza, a gente fecha aqui, pega mais pedra. Fechamos aqui. Beleza. Esse vai ser o corpo dele, assim, pra baixo, né? Eu posso fazer aqui... uma abertura pra fazer de conta que são os bracinhos dele também, entendeu? Eu acho que vai ficar legal, se eu fizer assim mais ou menos, eu acho que eu consigo fazer de conta que é tipo um bracinho. Meu Deus, meu cachorro tá ficando horroroso, o que que eu tô fazendo? Ah, até que não tá ficando ruim, eu imaginei que ia ficar pior. Vamos lá, vamos continuar aqui, que agora chegou a hora de fazer o rostinho dele. Então vamos subir aqui de pedra. Eu tenho que fazer o focinho também. Tem que sobrar pedra pra fazer o focinho. Ai, meu Deus, será que vai sobrar? Ih, galera, não sobrou. Meu Deus. Tá, a gente pode completar com essa pedra vermelha. Ai, caí. Se eu cair de novo, eu morro, né? Então, peraí. Vamos resolver o nosso problema aqui. Pegando comida, pelo menos, pra gente não morrer. Oi! Deixa eu ver como é que você é de lado. Ah, entendi. Galera, já entendi o que que eu fiz de errado. Deixa eu só pegar aqui bastante... cenoura, porque a gente colocou um coração.
Isso não é muito legal. Deixa eu ver de novo como é que você é, tá? Você tem praticamente 3 repartições. E minhas pedras acabaram também, né? O legal seria se eu pegasse mais pedra também, né? Será que seria bom? Eu vou fazer pelo menos o molde dele, galera, pra gente, pelo menos pra vocês verem como é que ele vai ficar. Depois eu posso vir e posso... Olha, ele não tá ficando ruim. Ele não tá ficando feio. Eu posso vir depois com pedras mais corretas e arrumar, entendeu? Mas por enquanto ele vai ficar assim, tá, galera? Vai ficar com esses negócios assim, mas depois eu vou botar pra queimar os blocos certos. E no próximo episódio já vem bonitão. Ai, toda hora eu tô caindo. Olha só mais ou menos, galera, como é que tá ficando. Esse é o focinho dele, deixa eu chegar até aqui assim. Ah, tá ficando legal, galera, olha só. Deixa eu fechar aqui. Porque fechando aqui, eu acho que eu consigo trabalhar mais nele, ó. Fecho aqui, beleza? E aí eu engrosso as patas dele. Eu posso até fechar aqui também, ó, pra não dar pra ver lá dentro, né? Mas olha só como é que tá ficando. Ah, não tá ficando ruim. Ruim não, galera. Olha só, coloco aqui, ó, pra fazer tipo o focinho. Não, aí não. Aí ficou feio. Não, pera aí. Peguei aqui de volta, fiquem tranquilos. Mas, olha só. Tadã! É, tá faltando alguma coisinha aqui. Mas já é uma primeira estátua. Não tá feia. Tá? Vocês acharam feia? Quer saber? Eu vou fazer uma proposta pra vocês. Minha estátua, ela não tá muito legal. O que que eu quero fazer aqui com vocês? Eu quero fazer um trato. A partir de agora, vocês vão fazer uma coisa pra mim. Vocês vão abrir um mapa aí na casa de vocês no Minecraft. Vão fazer uma estátua de algum lobo, entendeu? Eu quero que seja um lobo mesmo, sentadinho assim. Não precisa ser sentado, pode ser em pé também. Mas façam alguma estátua de algum lobo em algum mapa de vocês. Pode ser no criativo, não tem problema. E me mandem lá no Instagram. Tá? Me mandem lá no Instagram, no direct, que eu vou escolher 10 estátuas que vocês me mandarem e vou gravar um vídeo mostrando essas estátuas. E depois eu ainda vou tentar reproduzir essas estátuas aqui no Minecraft, entendeu? Não garanto nada, isso não é certo, porque eu não sei se eu vou conseguir ter a experiência que vocês têm no Minecraft. Mas me manda isso lá no meu Instagram, que eu quero muito ver a estátua de vocês. E aí as 10 melhores eu vou mostrar no meu próximo vídeo com o nome de quem fez. Esse vídeo vai ficando por aqui. É basicamente o esboço da minha estátua e o convite pra vocês me mandarem a nossa estátua aqui pro nosso Minecraft. Fechou? Então me manda lá no Instagram, @BrennerMariana, esse que tá aparecendo aí embaixo pra vocês. Se inscreve pra você não perder nenhum vídeo que eu posto aqui pra vocês, fechou? Deixa o like aí embaixo, não deixa de dar o like, porque isso é muito importante. Muita gente sai do vídeo e acaba não dando like. Deixa o like aí, que é pra vocês mostrarem que vocês gostam muito de Minecraft. Então é isso, galera. Esse episódio foi mais pra mostrar essa estátua mesmo e fazer esse convite pra vocês. E mostrar também o resultado da nossa mob trap, né? Que eu deixei incompleta no último vídeo. Mas é isso. Um beijo e tchau!